Nós vamos começar agora com o livro de caligrafia. Vocês estão lembradas dele, ó? A gente usa uma vez por semana. Só que eu esqueci de pegar ele, eu vou lhe pegar, tá? A gente vai para Tia, página 51 desse livro aqui, ó. Ô, tia, era obrigatório assim de quadro? Era de caligrafia, 51, mas pode fazer agora comigo, quem não fez, tá? Já vou abrir. Não, tia, na outra videoaula era obrigatório para fazer de 4. Ah, se era obrigatório, não. A tia nunca obriga nada. Cheguei, tia, que página? Pode parar onde você parou mesmo. Era para fazer. Vai fazer até a 34. Mas aí vai ficar até pra semana que vem pra poder fazer. Página 34 do livro de caligrafia. Qual é a página do livro de caligrafia? Só um minutinho, vamos combinar o negócio. Quando um estiver falando, o outro espera. Tá? Maria Clara não terminou de falar. Oi? Terminou de falar, Maria Clara? Ô, tia, é que eu não tinha fazido a 34. Não, ninguém fez. Nós estamos fazendo tudo hoje. Eu comecei agora na sala e marquei agora pra gente terminar, tá? Mas não precisa terminar hoje. Vai terminar semana que vem. Se não terminar, termina comigo durante a aula. Porque essa Você semana... tá falando que você abriu essa videoaula pra gente terminar a 34? É, depois eu falo. Porque essa semana eu não tô passando tarefa porque tem prova, tem que estudar pra prova. A Miriam agora vai falar. Qual é a página? 51, Miriam. Tá bom. Eu tô nela. Ô, tia, eu tenho 3... Só um minutinho, Cris. Quem vai falar na sua frente é a Mariana. Mariana, pode falar. Eu também ia perguntar qual era a página. Página 51, agora é o Christopher. A primeira é que dia da semana é hoje? Como? Que dia da semana é hoje? Hoje é quinta-feira, dia 27 de agosto. Você localizou? Tá. Tia, é uma coisa. É isso que eu queria. Tá escrito na número 6 da página 33. Eu não sabia que tem que escrever. Posso copiar? Escreveu? Não entendi o que você falou. Não sabia que tinha para escrever? Eu não sei que tem para... Não sei o que é para escrever. Na número 6 da 33. 6 da 33. Ó, de acordo com a entrevista do autor, o autor pretende escrever mais livros? Sim, volta lá na reportagem. Ele fala que está escrevendo um livro que é para criança e um outro livro para adulto que fala sobre memórias da infância. Essa é a resposta. Você elabora a resposta conforme você quiser. Você volta na página 31 que você vai achar a resposta. Ok? 31, 30. 30 tem a resposta. Agora vamos fechar. Agora eu já sei. Agora presta atenção em mim, Christopher. Fecha um pouquinho. Fecha não. Deixa de lado esse livrinho. A gente já vai concluir ele. Vai ficar de tarefa para depois. Pega o livro de caligrafia, que é o livro rosa, página 51. Pegou, né? Página 51. Caligrafia? De caligrafia. Caligrafia 51, peraí. Sons do R. Vamos ler comigo. Todo mundo junto. Olha aqui. Como é que lê? 51 já fiz. Eu sei, amor. Como é que se lê? Ó, só um leu. Rato. E aqui? Queria. Agarrar. Agora vocês vão fazer assim, ó. 3 dedinhos. 3 dedinhos. Colocar bem aqui, ó. Nesse ossinho aqui, ó. Onde tem essa voltinha aqui do pescoço, ó. Bem aqui da garganta. Põe os 3 dedinhos e fala de novo.
rato, Ah, querida, rato. agarrar. Tia, eu não tô com caligrafia. Só ler aqui na tela, meu bem. Rato. Tá vendo aqui? Só, a gente só vai ler, já tá respondido, você já até fez. Queria agarrar. E no Rá, quando tem o som Rá, a gente sente, a gente... Ai, meu Deus, eu esqueci, a gente também fala pelo Ah, nariz. Mariana já descobriu o que eu ia falar. Mariana, o que eu ia falar? Que a gente sente aqui na garganta quando o R é forte. E quando o R não é forte, a gente não sente. E quando que ele é forte? Quando que ele soprou aqui, ó? Foi no rato? Foi no agarrar? Ou foi no querer? Agarrar. Ó, então, Tia, não é rato, não, é hamster. E foi no Hamster. Toda vez que o R foi inicial é um som. Não põe o 2 no começo, só um. E ele é forte, ele raspa Eu na já garganta. sabia disso, tia. Quando o R for forte e tiver no meio de duas vogais, ele tem que ter 2 R. Então, toda vez que eu ficar com dúvida, põe uma mão aqui e fala assim, agarrar. É com R só com 2. Quando a gente tá aquela dúvida, não sabe se... Isso, a gente põe a mão aqui e fala agarrar. Ah, raspou na garganta. Então, é com 2. E se não raspar na garganta? É com só. É com Maria Clara, lê pra mim esse texto pós aqui. Queria agarrar. O rato queria agarrar a lua pensando que fosse de queijo parmesão, mas a lua nem ligava derramando-se pelo chão. Muito bem, do Sérgio Caparelli, chama Amanhã. Vamos ver agora o outro leitor, Enzo Vinícius. Vamos ler o mesmo texto, Enzo? Christopher, tá seguindo? Página 51 do livro de caligrafia. Eu já fiz a 51, 52, 53. Queria agarrar a lua O Enzo tá lendo. pensando que fosse de queijo parmesão, mas a lua nem ligava, derramando-se pelo chão. Muito bem. Então aqui a gente já tem até outra história aqui do S e 2 S. Ó, parmesão. No meio de duas vogais tem som de Z, né? Tem só o som, mas escreve com S. Esses exercícios, Christopher, a gente já fez mesmo, já estava marcado para fazer. Agora a gente só está treinando a caligrafia e a gente vai fazer o ditado agora. Não sei se eu fiz esse, eu acho que eu fiz, tá? Tá? Não tem problema não, meu amor. Nós vamos treinar agora. Deixa eu puxar aqui um pouquinho. Peguem os seus cadernos de português. Peraí, eu ainda vou pegar. Pode pegar. Tia, hoje tem ditado? Tem. Aí eu amo esse ditado que você faz, é muito divertido. Ah, hoje eu fiz diferente. Eu fiz bem simplesinho. Como é que é? Tem que escrever ditado, Dom? Sim, ditado. Eu ainda tô pegando aqui uma folha do caderno que a gente ainda não usou. A gente já usou muitas. Meu caderno já tá cheio. Quase cheio. Bom. Nossa. O que você tá fazendo? Agora a gente vai fazer... Tem uma tarefa aqui, ó. Os números até 10? Não, aqui, ó. Vocês vão fazer os números de acordo com os desenhos. Tinha Makayoshi. Que eu me lembro uma tarefa que eu não tinha mostrado, não tirei a foto, vou mostrar agora.
Tananana, só tá mostrando até o computador. Foi esse. Nossa, que ficou bonito, hein? Aqui é a ave. Olha. Daqui a pouquinho eu Deixa eu vou ver, a tela peraí, toda. Mariana. Tô mostrando, tô tentando chegar nessa. Ó, eu fiz sem nenhuma ajuda. Fiz sozinha tudo isso e demorou muito tempo. Demorou quase uma hora, Bom, tá? viu? Você tá desenhando muito bem. Já faz bastante tempo. Já acabei. Pronto? Vai Colocou. pegar alguma folha, tia? Tia, eu não entendi. Como assim tem que pôr número com desenho? Então, você vai pôr número 1. Como é que chama esse bicho aqui? Hamster. Então, escreve no caderno, sem olhar. Tem que escrever o nome dele? É. Se bota número Tia, você vai escrever no caderno? É hamster. Sim. Já dei, tá? Essa palavra é fácil. Só que a gente tem que fazer os repetidos. E os repetidos que tem? Oi? Não tem repetido aqui na minha tela? Pronto, eu já coloquei Tem 3 hamsters repetidos e barraca, 3 corujas repetidos. Só um minutinho, deixa eu pôr a tela certa. Agora tá certo? Não, volta da tela do livro. Não, agora a gente vai fazer do ditado. O ditado é esse porque aqui. Porque a do livro tem repetido. Então, mas o do livro você já fez. Hoje a gente vai treinar o ditado. Ô, tia, eu posso Oi, Maria Clara? Essa é fácil, hamster já fiz. Número 2. Ah, eu vou pôr o número muito Eu vou bem escrever lembrado, ditado. Christopher. Vou escrever ditado bem grande. Você pode falar uma coisa? Pode. Eu vou escrever ditado do E. Eu vou doar, eu vou recolher as doações até o final de semana. Então, alguém aqui que nos doou, doe e ajude o próximo, ajudar o próximo. É muito importante. Peraí que eu vou interromper, você fala de novo. Pode todo mundo silêncio, porque o Otávio vai falar uma coisa muito importante. 3, 2, 1. Olha aqui pro Otávio. Tia, eu vou recolher as doações e depois do final de semana eu vou recolher as doações só nesse final de semana. Então, se tiver alguém aqui que não doou ainda, dói, gente. Ajudar o próximo é muito importante. Muito bem. Bom. Parabéns. Então, ele está relembrando. Quem quiser que ele leve a doação para a escola, ele vai na casa de vocês e busca. Ele já passou na casa da Miriam, já pegou o dele, já pegou da família dele. Já temos até uma quantidade considerável. Então, quem quiser, manda o endereço no privado para mim, que a gente entra em contato com ele para ele passar e recolher. Lembrando que vale 5 pontos de participação, viu? Vai ter pontuação até na escola. Então, mas é lógico que a gente não vai tirar para quem não deu, não, tá? Tudo bem. E vocês podem contribuir, porque ajudar o próximo é importante. A gente tem que se colocar na pele do outro, né? Tia, você pode colocar... E agora Pode compartilhar volta. aquela tela que você estava fazendo? Vou. Tio, não vou poder doar. Tudo bem, meu bem, é só para quem pode, tá? Não tem importância. Você faz uma oração, faz uma intenção boa para aqueles menos favorecidos e a gente já fica agradecido, viu? Tia Gil,
Quantas doações vai ter na escola? Quantas doações esse ano? Olha, cada bimestre tem uma campanha. Essa aí começou um pouquinho antes das férias. Tá? Então, acho que vai ter mais duas, né? Agora, no Dia da Criança, vai ter mais uma. E vai ter depois no final do ano, no Natal. A vovó me disse que sempre tem uma doação de campanha das crianças. Sempre tem. E eu quero pedir para vocês também para a gente já pensar na Semana da Pátria. O que a gente pode fazer? Da Páscoa? Da Pátria? Da Páscoa a gente fez, lembra? Foi a nossa última aula. Que foi dos ovinhos, que a gente fez ovinhos para doar. Vocês foram buscar na escola? Sujou muita mão. Pode acreditar, Vocês foram buscar na escola? Ganharam depois, não foi? Ô tia, olha só o ovo que eu tinha. Ô tia, o meu ovo que eu tinha. O ovo que eu tinha feito, no dia que veio pra cá, o ovo tava mofado. Tia, como chama essa frutinha que você pôs na número 5? Nossa, Mariana, mas isso é grave. Eu não sabia, não. Porque isso ficou guardado lá na escola, né? O meu veio aqui perfeito. Chegou aqui uma delícia. Tia, E meu ovo chegou derretendo, só que eu coloquei ele na geladeira. Ai, que bom que você tava bom. Cada ovo chegou de um jeito. Muito calor. E meu pai buscou ele de moto. Aí pegou mais sol. Tava muito calor e o meu pai ainda buscou de moto. Então ele ficou derretendo, só que eu coloquei ele na geladeira. Gente, agora... O meu ficou gelado. Nosso ditado hoje vai ser assim. Nós vamos ver a figura, escrever o nome. Quem quiser desenhar, eu vou deixar aqui para você desenhar. Só se quiser. Tá? Eu coloquei os números de 1 a 10. Vamos lá? Ô tia, número 5 conectei. chama fruta? Essa fruta chama pêssego. Ah, tá. Também tava em dúvida. Qualquer um pode perguntar, tá? Ô tia, Sim. olha só, no TV eu tô com um pouquinho de dificuldade pra ver se eu escrevo TV ou televisão. Televisão. Ah, televisão mais difícil, né? É lógico. É bom, eu já escrevi televisão. Que acento bonito. Televisão escrever abaixo. Esse tem acento? Eu quis dizer o mais difícil, Esse que tem mais sílabas, televisão. É que eu ainda não sei qual é o acento que coloca no pêssego. Então daqui a pouquinho eu te falo. Já comecei a escrever o pêssego. Ah, eu sei qual que põe no pêssego assim. Eu também. Fala. Minha mãe fala brincando televisão. É mais difícil do que o certo, né? Sim, eu acho que o acento é desse jeito que eu coloquei. Depois eu vou conferir, deixa aí. Assim, de longe, a tia não vê que agora na minha tela tá aparecendo só o rostinho pequenininho. Ô tia, nossa, olha só, é da minha pesquisa que eu fiz no dicionário que era sobre a coruja, olha ali ela. Olha aí a coruja aí. Eu escrevi o nome dela 1 milhão de vezes. Que eu tive que fazer. Parabéns. Tia, que nome é esse daqui do 8? Ferradura. Ó, ferradura. É, ferradura de cavalo. Tá parecendo a da mula sem cabeça, que é de carvão. Não, alguma coisa diferente. Não é carvão, senão ia queimar, né? Não é carvão, não. Ah, eu acho que era de um ferro preto. Alguma coisa assim. Tia, você escreveu errado. Gente, isso é ferradura de cavalo. Não foi eu que escrevi, não. É ferradura de mula, não é de cavalo, não. Quem tá escrevendo? Eu não sou. Eu tô pelo celular, mas eu nem tô aqui. Eu nem tô desenhando. Eu nem tô com a minha do computador. Pronto, tirei. Celular, mas eu não tô fazendo nada.
Tá, tudo Eu bem, só já tô te fazendo dou. atividade. Eu só tô olhando pra tela do Esse celular. primeiro não é E da rato, próxima vez que é a gente for hamster. desenhar, Exatamente. Quem escreveu rato ainda escreveu errado, né? Porque o nome é hamster. E eu acertei que eu não escrevi errado. E eu também, porque eu escrevi hamster. eu também. Não é com R, é com H. Da pista não, é ditado. Ah, já deu pista, eu vou corrigir. fazer. Na hora que falar pronto, na hora que terminar, põe a mãozinha aí na tela falando um ok. Ô, tia, Eu vou pôr emojizinho de aniversário quando eu terminar. Eu com a mão e... Ô, tia, agora que ele falou, que ele deu uma pista, nós pode escrever ou vai ter que deixar o jeito que tá? O quê? Hamster? É, Não, o nome desse bicho é hamster, tem que escrever hamster. Igual, né? a pista que ele deixou, nós pode fazer? Não entendi que pista que ele deixou. Ele falou que hamster era com H. Mas não sei, se acha que é, você põe, eu não sei, se é que sabe. Maria Clara já tá dizendo que já acabou. Depois que eu H. terminar, eu vou pesquisar na internet se hamster é com H. Então tá. Aí vai fazer assim, vai tirar foto da tarefa, tá? Do ditado, e vai mandar pra mim lá no grupo. E também tirar foto da página 51. Que eu quero ver quem que escreveu certo e quem que escreveu errado. Não vou colocar a resposta certa dessa vez aqui. Tira foto e manda lá no grupo. Agorinha, assim que acabar o tempo. Já deu conta? Eu não vou conseguir mandar, não tem tempo, tá bom? Eu Ah, vou não, tirar você manda à foto noite. do meu caderno e mandar no grupo. Tá. Mas quem não tem agora, pode Eu mandar. vou tirar foto agora. Ô, tia, mas já pode mandar agora? Já acabou? Pode mandar agora? É, se você já acabou, pode. Tia, qual é o tipo Mas de espera um ação que tem pouquinho, na palavra? porque senão vai ter colega que vai olhar no grupo e vai pegar a resposta. Ô, tia, Tia, qual é a ação que tem no pêssego? Na Depois palavra desse pêssego? ditado, nessa videoaula vai ter mais tarefa? Tem mais uma aula aí. Você encostar no pininho que tá no telefone. Tia, Oi? qual é a ação que tem na palavra pêssego? Qual é o quê? Acento? Qual é o ação que tem na palavra pêssego? Não sei Ou não dizer tem? agora. Pêssego. Pêssego. Olha, a sílaba mais forte que recebe o acento. P. P. E ele é fechado, ó. P. Não é pé. P. Ah, já sei qual é a ação. Então tem que pensar, né? Mas não fala não, tá? Deixa o pessoal pensar. Não dá pista igual o Enzo deu. eu sei qual é o acento. Agora eu já sei qual é. Eu vou fechar o meu zíper. Ó, vamos fechar o zíper. Vamos. Tia, eu já mandei. No privado? Mandei aqui no grupo. Mas aí o pessoal vai colar a sua resposta. Ei, Manda porque eu pra esqueci. Miriam, você faz só errado. Hein? O número 2. Tia, o número 2 é barraca. É, barraca. É fácil. É? Esse aqui é só pra gente treinar. Toda semana a gente treina um pouquinho. Não é todos Esse ditado diferente. com de não, né? Oi? Não é todos com som de R, não, né? Não. O 3 é televisão. É, televisão. A dica do Enzo tá errado, hamster. Por quê? A dica do Enzo tá errada. Sabia. Mais uns minutinhos. Eu disse, né? Então, Pra ninguém colar de mim, que eu vou fazer uma coisa.
Vai ficar olhando pra tela do computador me vendo. Tá. Meu Deus, agora não tem jeito de escrever. Eita. Mariana, aí. Oi, Não tia. dá Pra ver o que tá escrito, mas não dá pra ver o que tá escrito no seu caderno, mas pra ver a folha. Ah, é, tia, Porque a Oi. tela do computador eu consigo ver o que tá escrito, mas vocês não, porque Ah, porque a minha letra é pequena, né? Então daí não dá pra ver. Fala, Christopher. Tem minha estética. Ô, tia, eu já saí da reunião, mandei foto e voltei. Tá bom. Tia, eu vou mandar uma videoaula. Só falta uma. Esse hamster tá tão fofinho. Ô, tia, falando em hamster, o meu primo, ele tem um hamster. Eu acho que é fêmea, ou não. Ele não gosta que pega ele de dia, porque ele gosta de dormir de dia e ele fica acordado à noite com a coruja. Ai, que horror. Pega ele, né? Hamster. Coruja come um tipo de rato. Pode ser também um hamster. Pode ser predador do hamster, sim. É, porque o hamster parece muito com um rato mesmo. Prontinho? Terminaram? Na verdade, coruja come predador. Ainda não? Não terminou. O número 8 é qual? Número 8, ferradura. Ferradura. Lembra da vibração na garganta? Se vibrar, tem quantos R's? Tia, eu posso escrever TV? Normal? Não, televisão. Porque não pode só ter um T e um V, que vai ser muito fácil de adivinhar. E o ditado é muito simples, né? A gente já tá no segundo ano, tem que ser um pouco mais difícil, né? Nossa, tia. Antes, né, quando eu era menor, eu achava que TV era com o T, né, o E, e no V, o T, o V e o E. Eu achava que era assim que se escrevia. Eu era muito pequenininha. É. Mas tem razão de ser, né? De som tá correto, só não pode escrever. É, É sigla, né? então tá correto. O som. Correto. Eu falei correto errado. Ana, por que não tá aparecendo você na tela? Porque o seu computador. Número 9 é o quê? Porque o computador, ele é tipo... Esse vidro dele, da tela dele, faz refletir eu. Aí eu me vejo. Aí vocês conseguem me ver. Ah, por isso. Dá pra ver mesmo. Eu tô te vendo. Aqui fica mais escuro, né? Ah, tá. Tem acento assim. Número 9 é cachorro. Eu sei como escrever o show, só que não vou dar dica. Eu ia escrever... Antes eu não sabia quando eu era menor. Eu ia escrever a raça do cachorro. Pug. A raça do Já cachorro. terminei. Então vamos lá. Quem terminou vai colocar pra mim a resposta lá. Eu já coloquei no privado. Posso tirar a tela do aqui? Não, Ainda não? Tô esperando. Não tem problema não. Pode terminar. que a Matheia acha. Oi, meu bem. Eu descobri que os cachorros que têm um focinho pequeno são de raça chinesa. Ah, eu não sei. Eu vi. É? Eu pesquisei. Aham. E tia, que eu me lembre, o sol ele vai ficando vermelho, que é uma coisa que eu também vi que isso é verdadeiro, que pode acontecer, pode tirar a vida da Terra totalmente, que é o sol ele vai ficar vermelho, daí a cada vez ele vai ficar maior, daí vai pegar a Terra. É evolução, Mas né? isso pode demorar milhões de anos, né? Então, até aí a gente já tá velhinho. É, e a tia já virou pó, né? E a tia já virou pó, né? Já vou ter morrido. Ô, tia, Virou fantasminha. E a gente também, né? Quem tá perguntando? É, porque daqui a 1 milhão de anos, ou 1 trilhão, ou 4 trilhão, é muito tempo. Mariana, só um gente. minutinho. Tem alguém perguntando.
Qual O número 10 é o quê? Girassol. Achei que era flor. Girassol. Ô, tia, eu não terminei de falar. Também achei que era flor, tia. Então, corrige aí, é girassol. Pode Eu falar, sabia Mariana. que era girassol. Então, Mas eu já tinha mandado pra minha mãe mandar no privado você. Não, é porque a tia não tinha te explicado ainda, né? Então, tia, olha só. Então, Mas daqui é que eu falei que girafa, só tá? E eu escrever girafa, tá? Mas lá no privado, essa resposta não tem, não. Tá do que você me mandou, tá tudo certo. Aqui embaixo era para escrever o nome só do que repetia. E o girassol não repetia. Repetia era coruja, barraca e... Deixa eu ver. Aí rato. Rato, né? Ou hamster. Hamster. É. Tia, Cachorro doido latino. Tia, sabe o que meu Verdade. cachorro fez? Pode falar. Hoje eu tava comendo lanche da tarde. Aí, ó, latino. Eu tava comendo lanche da tarde. Aí ele começou a chorar. Aí a mamãe porque foi ele lá queria comida. e tinha uma ração presa na roda da moto do meu pai. Ele tava chorando, querendo pegar. Ai, gracinha. Ai, o quê? Na Maria roda Clara, pode falar. da moto? A Mariana falou do sol, mas pode acontecer milhares de anos. A gente não pode Tá lendo? a gente não sabe se vai acontecer. Mas esse negócio aí que fala na internet, eu duvido que aconteça, porque é meio estranho. Mas isso acontece. Que aparece uma caveira no sol. Não, não vai aparecer caveira. O Sol ele vai mudar de tamanho, né? Ele vai mudar de fase. Mas isso vai demorar milhões de anos ainda. É milhões ou trilhões, né, tia? Então, ele vai ficar maior e vermelho. E tem uma série sobre isso que fala que o sol fica vermelho e daí a pessoa fica agressiva, né? Isso ninguém sabe se é Mas verdade. aí você crê, não, nada a ver, né? Daí há milhões de anos que a gente vai saber, que a gente já vai estar fantasminha. Acredita na reencarnação? Prontinho? Todo mundo já terminou? Já mandou? Já tô recebendo. Ainda não. Ah, mais um. Tô esperando. Não, tia. É que eu tava fazendo as horas. Não, olha só. Não é, Enzo, não é reencarnação. Não é reencarnação. É uma coisa que eu esqueci, que é outra realidade. Só um minutinho, Mariana. O Otávio quer falar. Otávio, pode falar. Já tô fazendo. Tá, tô te esperando. Já terminei. Tá bom, Raquel. Vamos esperar o Otávio. Ok. Enzo, terminou? Essa Põe um joinha na tela que eu fico sabendo quem terminou. Tia Matayashi, Pode tem falar. mais uma coisa, né? Então, quando o Sol ele engolir a Terra, ele vai explodir, vai virar só uma estrela pequena. É, Mariana. Isso é verdade. Então, Não, depois mas da isso aula de pode acontecer. ciências, quando a gente for fazer a aula de ciências, a gente vai estudar um pouquinho dos astros, tá? Ô, tia, eu tô de cabeça pra baixo. Você tá de cabeça pra baixo mesmo. Isso que eu ia te falar. Seu telefone deve estar viradinho. E tia Tá, Matayashi, por diz causa uma da coisa. cagada. É verdade, Grito, você tá de cabeça pra baixo. 4 falando ao mesmo tempo. Tia quase morre com isso. Eu ainda não terminei de falar. Mariana, só um minutinho que tem... Quem tá falando? Christopher, vira a sua câmera, por gentileza. Miriam, você ia falar? Eu queria falar que eu sei fazer o som da coruja. Faz aí pra nós. Deixa eu ver. Parece direitinho. Ô, tia, sabia que eu já vi um tantão de... Um monte de coruja buraqueira. Eu já vi um que mora perto da casa da tia e um lugar que é perto da casa da minha avó, que tem um carrinho lá que liga os dois. Quem mais queria falar? Tia, eu ainda não terminei. Só um minutinho, Mariana. A Maria Clara quer falar.
Não? Quem falou eu? Eu, tia, que eu vou perguntar uma coisa pra Mariana. Raquel, a Raquel vai te perguntar, escuta. Como que faz pra deixar o joinha permanente? Você vai lá e onde tem os emojis, fica clicando no joinha toda hora, daí ele vai ficar permanente. Aí você tem que, você tem que ficar clicando toda hora e não parar pra deixar o joinha permanente. Foi assim que eu aprendi. Aí quando você não quer mais que ele fique, você tira. Aí você tira, aí você para de clicar. Isso será certo? Aonde que tá? Que vai ficar por mais tempo o joinha. Eu também tô conseguindo fazer um joinha permanente. Não dá certo. Quando eu aperto uma vez, que fica no outro. Aí a Maria Clara já aperto uma só uma vez, nada fluiu. Mariana, eu aperto uma vez, ele já sai do lugar. Eu consegui permanente, eu tô falando que ele fica por mais tempo se você ficar clicando assim nele. Ah, entendi. Que aparece vários e vai acabando de um, entendeu? Daí ele só quando um dos joinhas acabar, daí vai o outro, aí vai mais um outro. Se você pôr 1 milhão, vai 1 milhão de joinhas. Vai demorar muito tempo, mas é impossível você pôr 1 milhão que o dedo vai cansar uma hora. E tia, eu não terminei de falar. Pode falar. Então, o sol. Então, o sol. Você sabe aqueles risquinhos que a gente faz no desenho do sol? Sei. Verdade, Nele são umas ondas solares que vêm de risquinho até a Terra, só que tem tipo um negocinho que protege. Marte era igual à Terra, só que esse negocinho que protege de Marte, aí acabou daí Marte virou isso. Ele tinha Por isso que eu partes, gosto né, na muito camada de e entrou radiação. Muito bem, Mariana. Tá por dentro, Camada viu? de ozônio. Parabéns, isso mesmo, Christopher. A camada de Marte foi destruída, né? Por isso que ele recebe mais calor. Ou então você pode pegar. Tem mais pra fazer? Tá fazendo? Então você pode simplesmente fazer. Posso tirar? Nos nossos planetas se chama atmosfera. Olha. Muito bem. A atmosfera a gente tem também, né? Aí você escolhe essa cor. Você escolheu essa. Misturar, vai ficar assim. Prontinho? Posso tirar essa tela? Pode, eu vou pôr aqui meu joinha, eu vou pôr o de aniversário pra ficar mais tempo. De aniversário só tem no celular. Muito bem. Então, vamos aproveitar agora para falar no finalzinho da nossa aula de caligrafia sobre a importância do escrever. Por que eu tenho que aprender a escrever certo? Se o meu colega, eu falo, ele me entende, mas por que eu tenho que escrever certo? Porque senão o colega vai ler, ele não entende o que está Não, escrito. ele não entende. Muito bem, que quando na fala, tudo bem, mas na hora de escrever, se tiver uma letra faltando, muda o sentido, muda a palavra, muda o som, né, a forma de leitura. Quem já ficou com dúvida na hora de escrever uma palavra